Tentaram me calar. Apagar. Mas não se apaga a escuridão. Prepare-se. O gigante ressurgiu. Évora, energia e foco mental, alívio sobrenatural. Salve pessoal da Integrativ, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui em nosso canal. E hoje um vídeo muito especial, temos aqui três grandes campeões overall do Muscle Contest Cascavel, a primeira edição de seu nome, um evento incrível que aconteceu no Paraná. Então hoje a gente vai saber um pouquinho como é que foi essa grande vitória para cada um deles, Carlão, Amanda e Rodrigo Arouca. Boa noite, Host, como é que você está? Boa noite, meu mano Hugo, boa noite, Tinho, Rodrigo, Amanda, Carlão, boa noite a você que está nos assistindo agora e faz o favor de deixar aquele like bem gostoso aí pra gente, pra fortalecer estes grandes guerreiros que foram os últimos da noite da Muscle Contest Cascavel do último sábado. É isso, conosco também, grande Tinho Lima, seja bem-vindo a mais uma live, mais um vídeo, boa noite Hugo, boa noite Leandro, boa noite Rodrigo, Amanda. E Carlão, sempre uma satisfação estar aqui com todos vocês, campeões aí, representando aí o nosso esporte. E falar para a galera, já que o Leandro pediu o like, eu vou pedir a inscrição. A inscrição e o comentário fortalecendo essa galera que está aqui com a gente. É, e só deixando um esclarecimento da minha confusão que eu acabei de fazer aqui, de falar de live, de vídeo, é que a gente está mudando a partir de hoje o formato. Ao invés de live, a gente vai tentar deixar o conteúdo mais enxuto, mais dinâmico, sendo direto ao ponto, e também deixar ele mais atrativo, com imagens, com edição, o trabalho refinado que o Gui Pavan sempre faz aqui em nosso canal. Então, a gente está nesse momento gravando para depois ser editado e entregar um conteúdo especial para vocês. E a gente espera que você goste disso. Então, já deixa o seu like aí para provar esse tipo de conteúdo aqui com a gente. Carlão, como é que você está? Muito bem-vindo a mais um vídeo aqui na Integral TV. Sempre bom falar com você. Muito bem, obrigado. Graças a Deus, tudo correndo muito bem nesse final de preparação, levemente oprimido pela beleza dos arautos das categorias, que são as categorias-chave aí onde trazem o público, né, biquíni, mens physique e o Arouca, né, você vê que eu tô até no cantinho da tela aqui. É, o pessoal da caverna a gente deixa mais pro canto, né. Mas tá tudo bem, até tava brincando que eu fui comprar um óculos hoje, fiquei até assustado, porque ficou tão fundo meu olho no óculos que eu falei, meu Deus, compensa eu ir de tapa-olho, fingir que eu tô de pirata, porque ficou totalmente... O Darth Vader lá do Negro da Força, o mais darkness, né? Sabe. Mas é isso, boa noite Amanda, tudo bem? Como é que você tá? Boa noite Hugo, boa noite Austin, Tinho, Arouca, Carlão. Tô bem, tô tranquila, cansada, mas tô pronta para a próxima batalha aí, tá quase chegando. Quase chegando. Arouca, bom te ver, seja bem-vindo aqui mais uma vez, troféuzão bonito ali atrás, hein? Eu lembro desse dia, seja bem-vindo. Exato. Hugo, boa noite, Leandro, boa noite, Otinho, Amanda, Carlão, vamos aqui. Pessoal, o Muscle Contest Cascavel foi um evento incrível no Paraná. Todos vocês são do Paraná, Arouca, Amanda e Carlão. Então, vocês tiveram o privilégio de ter um evento de elite ali acontecendo próximo de vocês e numa data muito especial, né? Antecedendo o Mr. Olympia, que é o campeonato-alvo de vocês. Então, eu acho que vocês, num contexto geral, foram muito bem favorecidos com o local e com a data, de ser realmente ali a data limite, a data mais próxima do evento. Então foi uma preparação só, não precisou fazer um off, um pré-contest, aí entra em off de novo, ou estica um pré-contest, foi da melhor maneira possível. Então eu deixo aqui já os parabéns pela estratégia, que deu muito certo para vocês. Isso é legal de ver o planejamento da equipe também, o time todo da Integral que faz parte dessa assessoria dos atletas, que faz com que vocês tomem sempre as melhores decisões. Carlão, conta pra gente como é que foi vencer esse dia,
Mais um overall para conta na Muscle Contest. Você que já é o campeão overall de São Paulo, agora no Paraná, com o Muscle Contest Cascavel. Conta para a gente como é que foi esse grande título para você. Bom, foi um título muito importante, porque eu já vinha buscando uma retomada de bons resultados, né? Após eu ter vencido o Muscle Contest de São Paulo, overall, graças a Deus. E aí, tive um embate ano passado no Muscle Contest de Campinas. Fiquei em segundo Exato. Lugar, né? No Rio de Janeiro já não consegui chegar tão bem, minhas pernas não cortaram, então eu vi que eu precisava de um tempo para me reestruturar e repensar no que eu estava dando foco na minha carreira e no meu próprio corpo. Diante disso, nós decidimos chegar numa condição muito mais agressiva, só que eu confesso para vocês que realmente eu só fui ver como o meu shape estava em cima do palco, porque no local da pintura eu pintei, fui dormir no outro, de uma noite para outra. Acordei de manhã, dei a segunda mão e acabei não olhando em espelho nem nada. Então, do jeito que eu pintei, eu já fui para o evento, cheguei lá, aquela ansiedade de que hora que é, que hora que não é. O Rai até pediu para eu comer hambúrguer, eu fiquei receoso, porque eu não sabia como eu estava. Falei, certeza, meu, precisa mesmo desse hambúrguer, eu acho que eu estou bem. E ele falou, meu, come, confia, você me mandou o vídeo. Porque eu tenho essa mania de mandar o vídeo para ele apagar da minha conversa. Né, é um hábito que eu tive desde antigamente, quando eu tinha problemas de me ver e de me aceitar bem, ele deu essa sugestão, e que mesmo hoje, estando bem, eu continuo com esse hábito. E aí comi, e eu só fui ter noção do shape que eu estava quando eu fui ver as fotos após, graças a Deus, já ter sido campeão overall, e alguns amigos terem tirado fotos, print das lives e tudo mais, e me mandarem, aí que eu fui ter noção da real condição que eu estava. Que legal, cada campeonato é uma surpresa, de cada preparação o físico reage de um jeito, né, Carlão? Então, muitas vezes a gente é surpreendido com o que acontece no palco, e cada refeição conta, não é mesmo? Ah, com certeza, tanto que eu saí do Muscle Contest de Cascavel, fui autorizado a fazer um refeed, mas eu vi que nos eventos anteriores eu pequei muito no quesito qualidade de qualidade muscular, mostrar essa musculatura, do quão definido eu deveria estar e do quão definido eu cheguei nos eventos. Então, o meu refeed, que praticamente não foi um refeed, né? Eu comi um Subway de pão integral com frango teriyaki, 3 fatias de bacon, 2 de queijo suíço, e isso eu considerei refeed, né? Depois disso, já voltei para a dieta 100% da finalização. No próprio sábado, já encarei os 10 litros de água ali, da hiperidratação. Perpetuei isso no domingo, mesmo em viagem, e estou mantendo até hoje, já conseguindo baixar mais peso do que eu estava na pesagem do Muscle Contest de Cascavel. Então, hoje já estou numa condição bem extrema, realmente a tática foi muito boa da Integral, de intercalar esses campeonatos para que nós pudéssemos fazer uma ponte, né? E espero que vocês possam tecer ótimos comentários quando me virem no palco, porque eu tô lá para dar show justamente para vocês, para o público, para todos os amantes do esporte. Isso é foco, né, Austin? Ele dispensou até o cookie do combo, do Subway. Pediu só o lanche. É um refeed limpo. Cara, a gente estava até comentando aqui numa outra live que a gente fez segunda-feira, o Carlão, entre muita coisa que ele podia escolher e que o coach dele autorizou, ele foi comer um Subway seco sem nada. Nossa, eu não fiz isso, não. Então, mas eu acredito. Conta pra gente, Amanda, então. Conta como é que foi esse dia para você, como é que foi essa vitória e o que você comeu para comemorar ela no final do dia. Me deixa com essa vontade, que eu tô morrendo de vontade também de comer uma coisa gostosa. Eu também tava, nossa, muito, com muita vontade. Mas eu tava até comentando, quando a gente está em preparação, a nossa mente, principalmente no final, é engraçado. A gente começa a parar de pensar em comida, só pensa na competição. No próprio Carb Up, eu tava comendo arroz gelado, porque eu não tava nem aí. Tipo assim, eu sei que era carboidrato, que eu tava sem carbo há alguns dias, mas eu não tava nem aí se a comida tava quente ou tava fria, eu precisava comer só para ficar na condição. E aí, quando passa o campeonato, né, que você fica, agora eu posso comer alguma coisa, né, posso aproveitar esse momento, assim, para comemorar, né?
Daí eu fui liberada para comer também, assim, comer tudo que eu queria. E eu fui numa pizzaria, num rodízio de pizza com alguns amigos. E aí eu me esbaldei na pizza salgada, nas doces, ganhei uns donuts gigantes, comi até não querer mais. E no outro dia eu já estava na dieta de novo. De madrugada, o Pacho me mandou já a dieta da finalização para o Olímpia. E aí eu já comecei com a água também, 8 litros, igual o Carlão, já, né, hiperidratando. Ainda estou com 8 litros até hoje. Acredito que amanhã a gente começa a baixar um pouco a água e aumentar um pouco o carbo, mas ele puxou bastante a condição, assim, né, nessa semana, assim como o Carlão também. O meu peso já está mais baixo do que na pesagem em Cascavel. Então, a gente optou por trazer um pouco mais de condicionamento para a Olímpia, né, um pouco mais de densidade também. Então, mandei mensagem para o Pacho hoje mais cedo, falei, eu nunca fiquei tão cansada como eu estou hoje, no dia de hoje. Então, assim, hoje realmente para mim foi o dia mais que eu senti, assim, a preparação. Não, eu não estava conseguindo levantar do sofá, de tão cansada que eu estava. De antemão, a gente já agradece, então, a participação de todos vocês, porque a gente sabe que não é fácil, nessa reta final, cumprir com os trabalhos, com os objetivos, com os cardos, com as refeições, com as louças que tem que lavar depois, e ainda está aqui gravando conteúdo para a gente, com a gente. A gente só tem a agradecer por isso. Obrigado, Amanda. Obrigado, Carlão. Obrigado, Rodrigão. Rodrigão, e você? Ah, a gente que agradece. Rodrigão, conta pra gente, como é que foi esse dia para você, retornando aos palcos, mais um overall para sua conta? Você é um destaque Men's Physique no Paraná, assim como o Leandro Ost, que foi um Men's Physique invicto. Esse é insuperável. Mas você tá no caminho. Posso dar a mão pro carro? É, pô. Foi muito bacana, meu, porque esse ano tive alguns contratempos aí. Então, a gente fez um off, né? Corrigir alguns pontos. E usamos a estratégia do ano passado, que eu fui no Rio Grande do Sul, um campeonato antes do Mr. Olympia, do Muscle, que ia ter no Rio de Janeiro, né? Uhum. Então, a estratégia deu certo, Mercosul. A gente não finalizou 100%, né? Isso, foi no Mercosul, no Rio Grande do Sul. E uma semana depois eu fui pro Rio de Janeiro, né? Então, a estratégia deu certo, a gente utilizou dessa mesma forma agora para o Mr. Olímpico. Então, eu nunca tinha feito um off, né? Nunca tinha aberto um off, assim, tem 6, 7 meses. Então, a gente fez, melhorou bastante alguns pontos que tinham que ser melhorados. E agora a gente está aí 100% batendo de frente com qualquer um que estiver no Mr. Olímpico. Ah, legal, isso, a confiança, saber que o trabalho foi feito, que um trabalho diferente foi feito e foi concluído com sucesso. E a gente pôde ver realmente esse sucesso sendo você o último guerreiro da categoria Men's Physique do dia. Ost, você esteve presente no evento, você fez a cobertura. Pode falar, Rodrigo, completa aí. Já veio batendo uma trave em alguns. Sim, já vem batendo na trave alguns overalls para virar profissional, né? Acho que foi 2, 3 que eu bati na trave, então essa chance agora eu não posso perder. É isso, e são 3 chances, hein? 3 Procards por categoria. Ost, você viu essa galera competindo, você fez as entrevistas, fez a cobertura do evento, parabéns pelo belo trabalho, e o que você achou desses caras? Qual que é, para quem vai sua primeira pergunta? Olha, eu vou dar uma palavrinha de todos aqui. O Arouca tem um shape que... Puta, é bonito, hein? É denso, né? Falar... Shape bonito, cara. Ele tem um shape slim e, ao mesmo tempo, denso. É. Parece que ele não é largo, mas o peitoral dele vai lá para frente e o trapézio dele vai lá para trás. Exatamente. É diferente, né? Ele tem as formas muito arredondadas, a musculatura é bem cheia, cara, e é legal de ver, e não é um cara super gigante, você fala, nossa, cara, de roupa, assim, vamos supor, de camisa larga, você fala, não, é um cara forte, tudo, mas a hora que você olha no palco, você fala, vixe, amigo, não tava esperando isso aí, não, cara. Na hora que as fibras samba aqui, né? Não é, cara? A Amanda, eu vi logo cedo no hotel fazendo uma viagem. É, mano, é muito. Amanda, eu vi logo cedo no
no hotel fazendo maquiagem, já devia estar acordada, coitadinha, há horas já ali fazendo aquilo. Nem dorme. E, cara, a categoria da Amanda muito disputada, muitas meninas bonitas, mas, cara, tudo ali, o biquíni dela, dela não, teu, tá, Amanda? A textura da tua pele, teu desfile, teu sorriso, tua vontade, tua felicidade de estar ali, tava um negócio super bonito. É, parabéns de verdade, você mereceu muito. E o Carlão é um cara de Londrina, né, bicho? Eu acompanho o Carlão desde antes dele competir, e isso, a primeira vez que eu vi ele, o trapézio já colava na orelha aqui já. Era um negócio assustador. É, a orelha dele descansa no trapézio, né? É tipo isso, né, meu? E ele tá evoluindo de uma forma muito consistente, né? Um dos maiores gargalos do shape do Carlão era a coxa, que já tá num volume muito proporcional ao resto do tronco, que é enorme, né, meu? Dorsal do Carlão, braço, é assustador. É bodybuilding open mesmo, de verdade, como deve ser. E a minha pergunta vai para você, Carlão. Você é um cara muito dedicado, né, meu? Faz um negócio extremamente robótico, faz o que tem que fazer, do jeito que tem que fazer. Você está usando alguma estratégia, além do cardio, né, que você está fazendo aí loucamente, que você acabou de falar, vai usar alguma estratégia diferente de finalização de Cascavel para o Olímpia, que é agora nesse final de semana, porque ali em Cascavel parece bater um certo peso, depois não conseguiu enxugar mais, e aí acabou mantendo aquilo e foi para cima. Conta para a gente um pouquinho sobre isso. Então, a única mudança que foi feita foi uma mudança até meio... Não que meu treinador não fosse mudar, mas é aquela coisa de você sugerir seu próprio desequilíbrio. Assim que saiu do campeonato, eu peguei o feedback do Tamer e tal, já mandei mensagem pro Rai, falei, Rai, quero começar a preparação agora. Falei, eu quero dobrar meus cardio. Aí ele falou, por quê? Eu falei, velho, porque eu quero chegar numa condição que ninguém me viu. Todo mundo me viu já até hoje freak, todo mundo me viu cheio, todo mundo me viu denso, mas ninguém me viu naquela condição que o Correia popularizou, que é o super slice. Óbvio que aquilo tem genética de detalhamento muscular, tem toda uma outra questão envolvida, que não só a condição do extra dry, né? Mas assim, de apresentar realmente uma condição absurda, na qual eu falei, ó, agora o cara deixou a densidade que ele já tinha, só que ele meteu uma condição, dá pra ver que realmente ele suou pra bater aquilo ali. E não aquele negócio de subir, tipo, 80% do potencial, 90% do potencial, que é onde você fala, ah, não, se eu secar muito, eu vou perder volume. Dessa vez, a estratégia, vamos dizer assim, foi perder o medo de não ficar volumoso e denso. Foi basicamente isso. O Rai fez uma proposta de eu baixar praticamente a categoria e pela primeira vez eu aceitei assim de mente totalmente aberta. Porque antes eu falava, não, velho, tem que ser pesadão, tem que chegar com 97, 98 quilos e tal. E dessa vez eu falei, não, se for para descer para 89, vambora. Falei, desde que quando eu carb, eu reponho esse glicogênio ali, que a musculatura chegue, meu, estufando no palco. Cortes profundos e as costas fibradas, como foi no Brasileiro de 2016, né, que eu fiquei lá no pau a pau no overall com a galera, e eu falei, meu, é essa condição que eu quero. E assim, o legal é que hoje, todo dia, eu faço uma hora de cardio de manhã, mando vídeo, treino, faço uma hora de cardio e mando outro vídeo, né? Cada vez que eu mando vídeo para ele, ele tá mais de cara, porque tá aparecendo um corte novo em algum lugar que ele nunca tinha visto. Porque realmente nós nunca tínhamos batido essa condição de super slice, de chegar no talo mesmo. E eu falei, meu, quer saber? Tá chegando a minha idade. Eu tô avançando. Existe um auge no fisiculturismo ali que vai até os 45, 46 anos, e olhe lá. Eu falei, se eu não chegar com os dois pés no peito agora e me propor a sofrer pra valer, vai passar um momento. Então, me propus a sofrer para valer, sabe? De acordar cedo, ficar dando infinitas voltas, de falar, meu, é mais fácil você encher um corpo que você depletou ao extremo do que você definir um corpo que você deixou de depletar. É isso. O Carlão é aquele cara que não deixa caldo na laranja, né? Esbagaça total, não sobra uma gota nela.
Tem cara que só arranca a tampinha e chupa a laranja e joga o resto. O cara... Sem dó, é na faca na caveira. É isso aí, Carlão. Foco total mesmo. Essa pode ser a grande chance da sua vida. Seu nome pode ficar escrito na história nesse dia. E a gente vai estar torcendo bastante por você. Amém. E Tinho, sua pergunta, mano. Manda aí. Minha pergunta é para a Amanda. Eu quero saber dela o seguinte. A biquíni é uma categoria que as brasileiras estão dominando. E você tem um shape, uma linha muito boa. E você está indo para o Olympia agora, para a busca do Procard. Eu queria saber se você já se acha pronta para esse Procard, se você já se imagina numa carreira profissional, ou o que você acha que precisa para já estar no nível profissional. Então, Itinho, de acordo com o último Olímpia, né? O último Olímpia não, o último resultado, na verdade, que nós tivemos do Tampa Pro, que foi, né, a vitória da Isa, está acontecendo assim, uma tendência a voltarem com as biquínis mais slim, né? Então, isso me favorece, né, de certa forma. Mas, ao mesmo tempo, eu sei que também tenho muita coisa ainda para melhorar, né, e para evoluir, para bater de frente mesmo e chegar bem competitiva no profissional. Né? Não é um trabalho fácil, mas também, né, não é difícil, a gente sabe muito bem o que precisa ser feito. E é questão de tempo mesmo, sabe? Se for para ser, né? Se o cartão profissional vir para mim mesmo nesse Olímpia, a gente vai ter que sentar todo mundo, né? Porque nós somos uma equipe integral médica, a gente trabalha dessa forma. Todo mundo senta, conversa e tem que delimitar os caminhos, o que vai ser feito ou não. Mas, de qualquer forma, um trabalho vai ser feito, né? Cada vez, cada campeonato que for passando, eu com certeza vou chegar mais competitiva e mais no nível profissional mesmo. Vai depender muito do feedback desse próximo campeonato, né? Que foi o Olímpico. O meu último feedback agora de Cascavel já foi muito bom. Eu não consegui falar diretamente com o Thumber, mas eu conversei com o árbitro que estava sentado ao lado dele. E ele falou para mim que as palavras do Thumber foram várias e várias vezes de que eu parecia uma atleta profissional no palco. Então, só isso para mim já valeu, né? Já me dá um incentivo a mais, um ânimo a mais, um gás a mais para esse domingo agora no Olímpico. Então, seja o que Deus quiser. Além do físico, a postura, né, conta muito em cima do palco, disso. O jeito que se apresenta, né, Itinho? Eu vi a imagem ao lado, só fazendo um parênteses, é o Mauro, tá, gente? Um dos árbitros mais experientes da Terra, eu acho. Foi muito bem arbitrada a competição. Quando eu vi a imagem da Amanda, eu estava, se eu não me engano, era no Instagram. Eu estava rolando assim, e quando eu vi ela, que estava com o Leandro, fazendo a entrevista, eu voltei, falei, quem é essa moça aqui? Aí eu fui olhar, entrei no seu Instagram. Ela estava com um semblante diferente, cara. O rosto dela, eu precisei olhar para ver que era Amanda. Porque ela estava radiante, cara, um sorrisão. Parecia que era uma maquiagem ali de casamento, de festa de formatura. Estava mais bonito que o normal. Estava algo, né, bem, algo bem imponente, que eu passei e voltei. Falei, não, eu tenho que ver, deixa eu ver quem é essa moça. Parabéns, estava incrível. Não foi qualquer make, né? Não, é que eu falei para todo mundo assim, o que eu não faço de maquiagem, de produção durante o ano todo, eu deixo para fazer para o dia do palco. Então, a gente capricha. Amanda, e uma curiosidade para nós que não sabemos nada disso. Biquíni, e um biquíni top, uma maquiagem bem feita, sai caro? É investimento? Porque para o homem é só pentear o cabelo e pôr a sunga lá, que é R$100, R$150, boa. Quanto que vocês gastam, mais ou menos? Graças a Deus, eu tenho patrocínio de biquíni, né? Que é a Fênix, que faz biquínis para mim. Graças a Deus, porque assim, é caro, e dependendo do... Não, se você não tivesse, fala pra galera mais ou menos pra ter noção. É entre R$600 e chega até R$2.000, R$3.000, são biquínis com Swarovski. As meninas do Pro é de 1.500 pra cima, então. Pra cima, com certeza. Aqueles monte de brilho lá, pedraria. Isso, quanto mais brilho o biquíni, mais caro ele é. Porque ele tá e a make o cabelo? E a make, o cabelo, geralmente é em torno de R$300 os dois, né? Make, cabelo, R$300, R$400 para você poder fazer ali a produção. Aí tem a sandália, que também é cara, né? Deve ser. Puta, sandália. Os brincos, as pulseiras.
os brincos, as pulseiras, daí tudo vai acontecer, né? Se a atleta quer comprar um mais baratinho ou um mais caro, mas é no final da. Agora vai os bodybuilder ficar chorando desconto para comprar sunga, ficar reclamando. Quanto que você gasta para fazer o cabelo e a barba, Carlão? Olha, é que assim, é que eu faço um mercado os 20 mais contos. Gourmet, vamos dizer, né? Mas não chega nem. É, acho que eu paguei R$200 em barba, cabelo, corte de barba, corte de cabelo. Fiz um negócio lá que chama, acho que relaxamento no cabelo, pra ele ficar meio lambidão assim. Não, o Carlão investiu. E aí peguei um shampoozinho pra barba lá, por isso que ficou 200 e pouco, mas deve ser um. Não, é um rústico refinado, né? Não, e vocês viram que a gente tava de biquíni? Eu tava de biquíni lilás e o Carlão tava de sunga. Combinaram, é verdade. Eu vi no Instagram, vocês comentaram isso. A gente foi combinar. E o Arouca, quanto que é a bermuda, Arouca, que você usa, mais ou menos? R$350, mano. É, a bermudona chique. R$300, R$400 uma bermuda. Quem gasta menos é o bodybuilder mesmo com a sunga e o Classic. É, curiosidades do esporte, né? A gente está aqui para tentar trazer também essa interação. Mas, Rodrigo, minha pergunta para você agora é: você falou que batalhou já algumas vezes por overall, umas duas, três vezes, e não conquistou. O que, que você acha que faltou para você conquistar? E como você está se sentindo agora? Você está trazendo o que faltou? Está trazendo algo novo para conquistar dessa vez? Como você está se sentindo nessa nova fase? Sim, estou me sentindo bem melhor. É, queria colocar um pouco mais de volume, então. Durante esse off que a gente trabalhou, meio baixo, né? E evoluí muito minha dorsal, que tem que ser bem forte na categoria, né? Então, esse vai ser um ponto chave para me bater de frente e para conquistar esse Mr. Olímpico. Porque minha dorsal evoluiu bastante. É, com certeza. É aquilo que a gente sempre fala, né, Itinho? Dorsal a mais nunca é demais. Quanto nunca mais você tiver, mais detalhe. Nunca vimos ninguém perder um Mr. Olímpia por ter dorsal exagerado. Só não serve para as meninas, né? A gente sempre vai buscar o equilíbrio delas até uma certa desproporção, que embaixo seja maior. Mas, pessoal, que live legal, que live dinâmica. Queríamos terminar ela antes dos 30 minutos e vamos encerrar. Então, queremos agradecer demais a participação de vocês. Sabemos que vocês estão cansados, que vocês ainda têm cardio para fazer, que tem mais rios, litros de água para beber e viajar, né? Esperamos que vocês façam aí uma boa viagem, tenham uma estadia tranquila nas vésperas dessa competição. Estaremos lá, eu e Tinho, Host, na pesagem, na competição, trabalhando, assessorando todo mundo lá e torcendo também por vocês. Claro, de uma forma neutra, né? A gente vai estar trabalhando no evento como um todo, mas nosso carinho e nossa boa sorte ficam aqui de coração para todos vocês. Quer deixar uma mensagem, Carlão? Começa por você, depois Amanda e Rodrigo. Bom, primeiro eu gostaria de agradecer o espaço cedido aqui para que nós pudéssemos falar um pouco das nossas preparações, dos nossos dramas do dia a dia, né? Agradecer o Itinho, o Host, você, Hugo, pela oportunidade. E dizer que, que quem está assistindo nesse momento possam torcer por nós e nos prestigiar no evento esse final de semana. Eu vou falar por nós três, mas tenho certeza que cada um vai falar por si também. Prometemos que vamos dar o nosso melhor aí e vocês vão ver shapes totalmente mudados do que foram esses overalls no final de semana. Massa. Amandinha, você? Agradeço também a oportunidade, Hugo, de estar aqui com vocês, conversando, Chitinho. É sempre bom, né, a gente poder contar um pouco de como que é a realidade mesmo por trás dos bastidores aí de uma preparação. É, as pessoas veem o glamour no Instagram, acham que é só aquilo, mas na verdade por trás ali é muito sofrido e a gente dá o sangue mesmo para poder apresentar um melhor físico e chegar no extremo mesmo, porque afinal de contas é o que a gente ama fazer, a gente sofre, mas a gente ama isso. E é isso, agora vejo vocês todos, né, lá no stand da Integral Médica, lá no Olímpia, domingo é as biquínis e conto com a torcida de vocês.
Não, e ressaltar aqui também, né, a valorização das nossas meninas, a valorização das categorias, biquíni principalmente, porque muitos menosprezam, dizem que não é fisiculturismo, não é bodybuilding, não sofre tanto. Será que já alguém que critica isso já chegou perto de zerar o carboidrato igual vocês fazem? Será que já passou perto de beber de 8 a 10 litros de água? De enfrentar uma reta final de deserto igual vocês também fazem? Igual um bodybuilder? Claro que em suas devidas proporções. Então a gente só esclarece aqui também, dá essa explanada aqui de que toda categoria também tem o seu glamour, mas também tem os seus perrengues. Passam pelo deserto também, passam por provações e se testam todos os dias buscando o seu limite, a sua melhor versão. Então, você é uma representante disso também, Amanda. Parabéns. Obrigada. Obrigada mesmo. Tamo junto. Arouca, sua mensagem. Fique à vontade, irmão. Queria agradecer a vocês, o espaço aí. Mas não só vocês também, Integral Médica, né? Que acreditou no meu potencial. E espero representar da melhor forma, né? Sábado à noite estar com medalha de campeão. E dizer que a Integral Médica é uma família, né? O time todo é uma família. E nós estamos unidos aí para apresentar o nosso melhor esse final de semana aí. Muito boa essa interação. E o apoio de todos aí. Pode contar, estaremos lá torcendo por vocês. Osti, quer deixar um recado? Deixa aí, irmão. Quero agradecer a todo mundo que participou, que estava aqui deixando aquele like bem gostoso e dizer que estaremos todos lá muito felizes para recepcioná-los no stand da Integral Médica agora no próximo final de semana em São Paulo, levar a sua carteirinha de vacinação com a primeira dose, que daí muito o Dória vai deixar entrar, né? Aí tá tudo certo. É isso, galera. Muito obrigado. Quero agradecer também aí, quero agradecer a todo mundo e parabenizar os atletas por onde eles chegaram e que desejar aqui a todos vocês que cheguem aonde querem, que esse tão sonhado Procard venha para cada um de vocês, e agradecer a galera que está assistindo aí, e além de deixar o like, fazer a inscrição, corre lá e segue os atletas também nas redes sociais. É isso. Mr. Olympia Brasil 2021, nesse final de semana, sexta, sábado e domingo, garante seu ingresso. O ingresso é limitado, então seja esperto e já garanta pelo site. E o Host cantou a bola, hein? Tem que apresentar a carteirinha. Então, vou passar para vocês o que me passaram hoje, que foi muito útil. O aplicativo ConectSUS. ConectSUS. Com ele, você pode ter acesso ao seu certificado de vacinação. Se você é daqueles que já perdeu o papelzinho, então entra nesse aplicativo, cadastra seu CPF lá, é muito fácil e rápido, é só você apresentar daí o seu celular lá e mostrar que você é cavalo vacinado. Tamo junto, até a próxima, deixa o like aí, se inscreva, fiquem com Deus, pessoal, boa competição, a gente se vê lá. Valeu, time, valeu. Estaremos juntos pela primeira vez na Integral Médica, dessa vez lá, hein? Aí sim. Satisfação. Abraço. Valeu, tchau, tchau.